tudo bem? Bom dia! Eu espero que você esteja muito bem e na presença do Senhor. É bom estarmos juntos mais uma vez para podermos compartilhar do estudo da Palavra de Deus através da lição da Escola Sabatina. E a lição número 7 que nós estamos estudando, ela tem como título geral A Derrota dos Assírios. Vimos toda essa semana o Império Assírio, que era o império mais poderoso do mundo, com o rei mais poderoso também, Senaqueribe. A forma que ele conquistava os seus povos, os povos inimigos, as estratégias utilizadas por Senaqueribe, como as amarras, como a propaganda, e vimos também que a alma do negócio, para conquistar os povos sem precisar utilizar a violência. Hoje, no estudo adicional, sexta-feira, como eu prometi ontem, nós vamos falar um pouquinho a respeito do sinal que Deus deu a Ezequias como garantia de que ele seria curado. Que sinal foi esse, pastor? Esse sinal está aqui no livro do profeta Isaías, no capítulo de número 38, nos versos 7 e 8, e a palavra do Senhor diz assim, é o nosso texto base. Ser-te-á isto da parte do Senhor como sinal de que o Senhor cumprirá esta palavra que falou, ou seja, que ele curaria Ezequias. Verso 8. Eis que farei retroceder 10 graus a sombra lançada pelo sol declinante no relógio de Acaz. Assim retrocedeu o sol os 10 graus que já havia declinado. Muitas vezes nós tentamos minimizar os milagres realizados por Deus. As pessoas podem parar e pensar assim, mas pastor, isso para Deus não é nada. 10 graus o sol retroceder? Eu fiz uma pesquisa e eu trouxe para vocês aqui nesta manhã. Eu vou ler aqui para vocês e mostrar alguns dados e cálculos que foram feitos. E no final a gente vai ver se aquilo foi um milagre pequeno ou se foi um milagre de fato grandioso. Num dia solar de 24 horas, a Terra realiza o seu movimento de rotação. Ela gira em torno de si mesma um pouco mais de 360 graus no seu eixo. Isso indica que cada hora possui aproximadamente 15 graus de rotação. Ou seja, se o Sol retrocedeu, se a sombra retrocedeu 10 graus, isso significa que Deus inverteu o movimento de rotação, ok? Para recuar o tempo. Esse milagre acrescentou pelo menos 39 minutos e 50 segundos. Vá vendo os cálculos aí, aquele dia. Sem contarmos o tempo que a Terra demorou para voltar à sua normalidade. Mas a gente também não pode esquecer, porque muita gente pode pensar assim, ah, pastor, mas isso ainda é pouco. O que é que a gente não deve esquecer? Nós estamos falando de um planeta de 12.742 quilômetros de diâmetro, com uma superfície de 510 milhões de quilômetros quadrados e uma massa de 6 sextilhões de toneladas que gira a uma velocidade de 1.700 quilômetros por hora, com oceanos, com mares e com seres viventes em sua superfície. Quando Deus desacelerou a Terra e a fez girar no sentido contrário, ele desacelerou depois novamente para voltar à sua rotação normal, Deus segurou os mares, a atmosfera, montanhas, construções, tudo o que se move sem causar nenhum dano. Deus, ele realizou um milagre que moveu as forças do universo para dar a certeza a Ezequias que ele seria curado. Será que você ainda pensa que o sinal de retroceder 10 graus do eixo da Terra foi pequeno? Eu quero falar para você essa manhã, querido leitor, querido estudante da lição da Escola Sabatina e da Palavra de Deus. Deus move montanhas. Deus move o universo para realizar um milagre na tua vida. Então não importa a necessidade que você tenha, não importa as crises que você esteja enfrentando, não importa os desafios que estejam à sua frente, se buscarmos ao Senhor, como Ezequias fez, se exercitarmos a nossa fé nesse Deus maravilhoso, se for possível e preciso, Deus moverá o universo para realizar um milagre na tua vida. A gente viu na lição de ontem que Ezequias perdeu a grande oportunidade de ser uma testemunha para a corte babilônica. Você pode parar e pensar assim, mas pastor, por tanto tempo ele foi tão fiel e agora ele pecou, não tem nenhuma consequência? Querido leitor, querido amigo,
todo pecado tem a sua consequência. A consequência gerada veio posteriormente, quando, ao invés de mostrar o poder de Deus e o milagre que Deus havia realizado naquela cura maravilhosa, ele foi mostrar as riquezas e os palácios de Jerusalém. Aquilo fez com que a Babilônia, ela crescesse o olho e tivesse inveja e desejo nas riquezas de Jerusalém. E quando os filhos de Ezequias subiram ao poder, a Babilônia agora vem e de fato leva a Judá cativo. Não esqueça, todo pecado gera consequências. Nós precisamos buscar ao Senhor em todos os momentos de nossas vidas. Mesmo quando as coisas estão bem, busque ao Senhor. Quando as coisas estiverem mal, busque ao Senhor. E tenha a plena certeza que Deus moverá o universo, esse Deus maravilhoso, para cuidar de você e para realizar milagres na tua vida. Que Deus te abençoe. Que esse dia seja um dia feliz na presença do Senhor. Vamos orar? Querido Deus e amado Pai, a nossa gratidão a Ti, Senhor, pela certeza que o estudo de hoje nos deu, de que se for preciso mover as forças do universo, o Senhor fará para cuidar dos Seus filhos. Muito obrigado também, ó Pai, pela certeza e a garantia que temos que precisamos olhar para Ti para sermos salvos e que o Senhor vai continuar cuidando de nós. Perdoa os nossos pecados, nós te oramos em nome do Senhor Jesus. Amém. Tenha um dia na presença do Senhor, que Deus te abençoe e continuemos aprofundando a caminhada através do estudo da Bíblia e da lição da Escola Sabatina. Um grande abraço, Deus seja contigo.